tá da cor do pecado mesmo. Certo, eu estou errado. Hipnotiza com seu rebolado. O sonho de um favelado. Yeah. Não, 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 não. Preta, você tem o dom. Grita por ajuda e o cansaço físico já se torna visível, junto com toda a angústia e uma saúde mental já nem tão saudável, corroída por palavras atiradas ao vento de quem não imagina o estrago causado no peito. Se nossos sentimentos têm voz, ele grita por poesia, numa tentativa de aliviar o cansaço da mente, denunciando todo o vazio existente de se sentir uma pessoa vazia, que transborda emoções, mas isso não importa, já que o sentir te torna frágil e vulnerável. Somos máquinas projetadas para viver em sociedade, mas socializar é evitável. Esquecemos de ser humanos e esse dano é incalculável. Viver é uma linha tênue e nunca instável. Somos instantes, seres de ego instável. Nossas válvulas de escape ficam à margem. Buscamos naturalizar a perfeição, propondo aceitação, mas já é natural se perder no personagem. Sorrisos mascaram a depressão, a arte torna suportável. Esconder nossos defeitos e projetar em terceiros é inevitável. Se eu ler isso daqui a alguns meses, não concordar comigo mesma é aceitável. Mudamos em segundos, mas permanecemos mudo uma eternidade. Vivemos por notas, colocamos vivências em um bloco de notas ao se sentir deslocado. Se isso for um desabafo ou uma autocrítica, eu já deixei anotado. Mano, só dá outro salve aqui. É que até agora eu ainda não sei se essa poesia foi um bagulho pessoal. Eu não, tipo, eu não entendi. É difícil eu recitar isso, mas eu escrevi num momento que eu tava simplesmente desesperada. E se alguém precisar de ajuda, mano, só pede, porque é foda.